my party dress. Something about the way you're holding me tight lets me know everything's alright. We don't have anywhere to be. Right here, we got hallway need. Lock the door. Vamos tomar café, Paçoquinha? Quer tomar café, minha velha? Quer? Tu já quer cafezinho? Vou fazer um café pra nós, então. Olha aqui, ó. Cafezinho passado hoje. Fazer um café passado pra mãezinha. A mãezinha tá roncando lá ainda. Faz pouquinho. A gente mistura com leite. Olha lá. Nem te ligo. A avó não quer acordar de jeito nenhum, né, Paçoca? Então tá. Olha só que coisa espetacular isso aí. Que hora será que essas nuvens vão sumir? E com esse amanhecer fantástico, olha aqui a nossa volta, como é que tá em cima do Pico Monte Claro, aqui em Veranópolis. Nós vamos dar nossa caminhada, né, Paçoca? Bora lá! E de tarde nós vamos, depois nós vamos, na volta nós vamos de quadriciclo, lá embaixo naquela barragem, ó, vou mostrar aqui. Agora nós vamos dar nossa caminhadinha de uma hora, e de tarde nós vamos lá naquela barragem lá, ó. Aqui, ó, que assim mais ou menos tem uma barragem. Vamos conhecer ali, já descobri como é que se chega lá. Dá 7 quilômetros de quadriciclo aqui pela estrada. Então, partiu caminhada. É isso aí, rapaziada. Olha a trilha, que linda. Tripulação amada. Caminhar numa trilha dessa aqui não tem explicação. Não tem preço, né, mãe? Não tem preço. Vamos dar a nossa caminhadinha, a Paçoca vai junto. Ela não ia, porque ontem ela deu um susto. Fez fiasco ontem meio-dia, com o calor, olha lá onde ela tá. Fez fiasco com o calor, parecia que ia morrer. Vamos ver agora, tá fresquinho, tá friozinho. Eu não vi que temperatura tá, mas deve estar na faixa dos 19, 20 graus, não tá mais do que isso, tá bem fresquinho. Agora tem vento, tem um ventinho leste, de uns 15 nós. Mas não vai entrar na água, Paçoca, essa água aí tá suja e profunda. Ah, mas ontem ela no riozinho lá, ela se lavou no riozinho também. Ai, meu Deus, tô fazendo xixi. Aqui tem um estacionamento. Estacionamento do camping, balancinho ali para as crianças, um açude aqui embaixo, um açudezinho. Ali em cima é banheiro. Aqui os sanitários. Bem organizadinho, bem limpinho.
legal. Vem passar, vai ficar presa aí. Vem. Hã? Chuveiro não tem. Não, banheiro deve ser, chuveiro deve ser lá em cima. Aqui. Aqui com a vó. Segura ela aí, Vera, que aqui tá perigoso. Segura ela aqui. Que aqui tá perigoso. Tá muito na beira do barranco. Lá embaixo. Rio das Antas. Ontem nós recorremos toda a volta lá embaixo, aquela estrada que aparece lá embaixo. Não. Nós recorremos, fomos até aquela ponte lá, ó, a ponte ferroviária, aquela lá. E aqui, ó, aqui tem um mirantezinho. Vamos subir aqui. Bem feito, bem estruturado. Tá bonito, mas dá medo. Dá medo de chegar ali. Olha só. Uhul. Ali atrás do banheiro, ó, tem uma cozinha também. Com fogão, geladeira, pia. Que lugar lindo isso aqui. Olha, Veranópolis é muito lindo. E arredores. Vamos voltar para nossa caminhada. É, mãe? Vamos voltar para nossa caminhada. Não, aqui tem que segurar. Vem para cá. É muito perigoso ficar na beira desse barranco aí. Tu é uma cadela, tu não é? Tu não é passarinho, querer te atirar de cima do desfiladeiro ali. Tu tem quatro patas e não asa. É, não tem cerca, não tem nada. Ah, aqui é um barzinho. É, aqui é uma espécie de um barzinho que deve funcionar. Um restaurantezinho. Ó, mesinhas aqui cobertas. Legal, cercadinho. As crianças não saem correndo e se atirar morro abaixo. Beleza, vamos caminhar então, gente. Olha a cara dele pra ti. Não, olha o cocô. Não fica. Oh, vai deitar em cima do cocô. Para! Não acredito, deitou em cima do cocô. Olha a cara dele pra ti, ó. Olha ali. Vai ter que lavar a barriga agora. São mansinhos. São muito mansos. Mas que barbaridade. Não, olha. Deitou em cima do cocô da vaca. Agora vai ter que lavar a barriga. Ah, toda cagada. Tu já pensou? Mas que barbaridade. Deitou em cima do cocô de vaca. Aqui. Ai, coisa boa, boa. Toma aguinha aqui, ó. Ó, ó a aguinha, ó, aqui, ó. Ó, vou vai dar aqui, ó. Ó, passar. Ó. Ó, a paçoca teve que pedir arrego. Coitadinha, não tem como caminhar. Subida de lomba. Então vamos dar aquela volta de passear quadriciclo. Ai, ali embaixo na barragem. Tem que tirar aqui o colinho.
Agora a paçoca vai ficar dentro do carro, aí senão as minhas costas não aguentam. Eu tenho que forçar a coluna para frente com ela. Com ela atrás. Vou levar o GPS e o celular, mas não precisa muito. Vamos botar um GPS aqui para nós gravar o percurso. Mapa, isso aí. Bora lá. Outra chave aqui. Vamos dar uma aquecidinha nas turbinas. Nessa barragem aqui. Então, ó, vai dar 7 km. É rapidinho. Ó o percurso que nós vamos fazer. Vamos sair do camping, voltar, descer um morro até a beira do rio. Bora lá. Vou botar aqui, ó. Nossa Senhora da Glória. E aqui embaixo tem um cemitériozinho. Nós temos que ir pra lá, ó. Descansem em paz. Barragem vertedouro, o acesso por aqui tá fechado. Vamos ver se não tem uma outra trilhazinha até lá. Vamos dar a volta. Vou pegar uma outra estradinha ali mais na frente. Lá é a entrada oficial da barragem vertedouro. Isso é só uma barragem, acho que não é uma usina. E aqui, ó, tem uma trilha. Vamos ver se a gente consegue chegar lá. Deu pra ver que tem uma trilha marcada aqui, ó. Vamos ver onde é que vai isso aqui. Tem marca de já ter passado um carro, uma coisa aqui, um trator.
nós estamos lá em cima, lá atrás daqueles eucaliptozinhos, mais da ponta lá. Legal, não conseguimos chegar na barragem ali. Vamos ver se por aqui tem algum acesso. Bonito pra caramba, só isolado, né? Tudo de difícil acesso, tudo pequenas propriedades rurais de difícil acesso. Nossa casinha. Paçoca deve estar bem de silêncio lá, ó. Chave. Ah, passeizinho cansa, tá lá, mãe? Pega lá no na tampinha do WC. Então tá, né, gurizada? Tá na hora de começar a preparar alguma coisa, eu acho. Ventinho não vai deixar esquentar muito hoje. Vamos, mãe! Abre ali pro nosso bichinho. Nosso bichinho deve estar tucanado. O nosso bichinho deve estar tucanado. Ai! Coisa fraca! Ai, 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 ai. Ai, vô! Que bom que vocês voltaram, vô! Que bom que vocês voltaram! Eu não aguentava mais de saudade! Vamos ver o que que a mãe tá fazendo de boia aqui. Eu acho que é uma linguicinha calabresa sem pele e uma massinha. Então eu acho que é isso que vai sair legal. E aqui fora, massinha vai ter tudo pra fazer. E aqui fora nós vamos tomar um trago já. Olha aqui, ó, terrinha preta. Olha que terrinha bem boa de pisar em cima, bem pretinha. Faz parte do acampamento. Fiquei com preguiça de botar a lona ontem. A paçoca tá com queixo em cima do tijolo ali, ó. Minha ideia. E a caipira tá aqui, ó. Olha aí só que espetáculo. Batatinha. Caipirão. Caipirão de limão hoje. E o paraíso? Nesse paraíso todo, né, mãe? Já demos uma recorrida de quadriciclo de manhã. Andamos uns 15 quilômetros de quadriciclo hoje de manhã. Tinha um baita de um lagarto há pouco tempo aqui. Dá uma passada. Não fala que ele vai embora.
Chegou a hora da boia. O vento parou. Lá está o rio das Antas, visto do outro lado aqui do Pico Monte Claro. E aqui está o nosso lado. Aqui está o nosso lado. Nós estamos com a porta para oeste. Só para vocês entenderem a nossa colocação geográfica aqui. E a paçoca está com calor, parou tudo. Parou o vento total. Eu também. A nossa sorte que tem cerveja gelada. Ah, a cerveja está gelada. E aqui a boia está fraca, é uma massinha com linguiça. E salada. E saladinha que a mãezinha fez. Então tá, mãe. Bom proveito para todos nós, então. Like my party dress. Something about the way you're holding me tight lets me know everything's alright. We don't have anywhere to be. Right here we got Halloween. Depois do almoço, normalmente a gente dá uma cesteada lá dentro do carro, né, mãe? É. Tá muito quente. Hoje não há condições, né, paçoca? Aí, paçoca. A paçoca tá adorando o passeio. A paçoca nós temos que levar ela pra neve, lá na Argentina. Ela não tem, ela não aguenta o calor. É muito calor pra ela. Nem eu. Aqui ela vai gostar no inverno. Olha, eu acho que eu vou ter que me recolher. Tava dando uma cesteada na rede aqui fora. Mas olha lá o tempo se armando. Começou a trovejar. Tá trovejando. Acho que eu vou recolher a nossa rede. E vamos dar uma descansadinha lá dentro do carro, né, paçoca? Antes da chuva. Mais um espetáculo de final de tarde. A temperatura está baixando. A gente está protegido aqui, tem bastante vento. Ventão aqui em cima do Monte Claro. É paçoca. A paçoca estava dormindo, acordou agora. E mais um finalzinho de tarde. Olha aí que coisa linda. Lá embaixo o Rio das Antas, correndo sem parar. E mais um dia encerrando. Agora é fazer um foguinho. Olha aqui, ó. Material do nosso fogo. O material do nosso fogo já tá aqui. Fazer um foguinho. Mãezinha vai fazer uma pizza hoje. E vamos tomar mais um vinho, né, mãe? Vamos. E com esse belo pôr do sol, encerramos mais um passeio de final de semana. Fiquem todos com Deus e até uma próxima.
tonight.